Pessoal, começando hoje o nosso vlog especial do aniversário do Wesley. Agora nós estamos aqui nas preparações. Baby, say hi. Hello, everyone. Pequena dormiu. E agora nós vamos organizar as coisas da festa. Vamos mostrando para vocês tudo depois. Acompanhem aqui. Para a bagunça não, mas é porque a gente ainda não estou pronta. Vou mostrar para vocês rapidinho como está ficando. Esse aqui ficou curioso, viu, quando viu a câmera. Então, vou mostrar rapidinho aqui, porque ainda não está pronto. Coloquei uns canudinhos aqui, ficou muito pouquinho. Depois eu vou ver o que eu vou fazer. Vai ser aniversário de 10 anos do Wes. Aí aqui eu coloquei um chipzinho de vegetais, vou colocar picles, vou colocar azeitona, vou colocar guacamole, chips. É bem americano, né? Assim, as comidas e tal. Aqui eu vou colocar as bebidas. Fiz um brigadeirinho, que tem que ter, né? E um M&M. Esse M&M de mini M&M que o Wesley gosta. Então eu fiz ele, mas só cinco, porque também não tem ninguém na festa, não é só a gente. Uma pipoquinha. Aí o Andy colocou a plaquinha ali do aniversário dele. Coloquei essas luzinhas. O que mais? Aqui vai ter os chips mesmo, vai ser pizza. Mais tarde vai ter uma pizza. Azeitona. É, acho que é isso mesmo. Então eu vou mostrando pra vocês depois as comidas quando estiver pronto, tá bom? Acompanhem aí. Então, galerinha, vou mostrar pra vocês como que ficou. Só tá faltando agora o pão de queijo e o guacamole, mas isso eu vou colocar depois, né? Então as comidas vão ser tira gosto mesmo, né? Peperoni, queijo, cracker, esse pretzelzinho, brigadeirinho. Coloquei o nominho dele, Wes, que vai ser o tema de futebol, né? Que é o time lá que eles gostam, que é o Eagles. Ah, as bebidas também não coloquei ainda não. Mas é isso, coloquei aqui a azeitona, os chips e o picles. Vou colocar aqui no meio o guacamole, eu só não coloquei agora porque depois fica preto. E ali tem um pãozinho de queijo que eu vou assar daqui a pouco. E aí depois a gente vai fazer uma pizza. E o bolo, e acabou. Quem acordou pra festa? Olha essa princesa de vestido. Você tá de melicinha? Cadê seus shoes? Mostra os shoes. Ah, obrigada, mamãe me dando o crayon, né, meu amor? Você tá muito linda. Deixa eu ver, que coisa mais linda. Olha que coisa mais linda essa menina. Ei, Dada. It's a video. Everybody wave to the camera. Happy birthday to you. Hey. Happy birthday to you. You look like a monkey. And you smell like one too. Little monkey? Put on my foot. Come on, linebacker, let's go. Put on my foot.
birthday boy! Indo embora, dá tchau, Maiana. Tchau. Thank you. No, Andrew gonna drive you home. É, vai lá no carro, entra lá. Ali, ó, o Wesley tá indo embora. Dedé tá indo embora. Cici tá indo embora. Bye, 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 bye. Bye, uncle. Thank you. Tchau, Julie. Tchau! Bye bye! Bye! Você vai embora? Bye bye! Linda! Bye! Tchau, gente! Bye, guys! Pronto, gente! Vamos embora! A festa acabou! Foi ótimo! Vou finalizar esse vlog por agora! E a gente volta essa semana. Até mais. Tchau, tchau. Thank you.